Fala, galera! Bom, tem um cara falando no rádio. Eu não sei que rádio, da onde ele tirou esse rádio. Eu sei que eu tô numa escuridão total. Mas estamos aqui com mais um vídeo da World Terror. Terror máximo nesse jogo. E como no vídeo anterior, eu conto aqui com a presença de Bruno Broly. E aí, pessoal? Caralho, velho. Cada passo. Então, galera, esse aqui é o SCP-87B. E a história do jogo aí. Não, eu não sei muito sobre esse jogo, eu sei que ele foi baseado numa. Aquelas pastas Creeper. Não, não é Creeper. Ah, me esqueci, cara. Foi baseado nas histórias de terror, né? Os cara... Mas tem muitas versões desse jogo. E eu tô numa escada aqui, cara. Nossa. Deixa eu voltar, vai. Não vou voltar, não. Mas então. Vamos no bar, beleza? Vamos aí. Cara, mas eu tava lendo que os caras falaram que eles não fizeram muita iluminação nesse jogo. Que isso podia ser. Que isso? Não foi tu que falou isso, né, mano? Cara, tá em tela cheia obrigatoriamente, não consigo deixar. Que porra é essa? O cara tá falando do raio aqui, pô. Esse eu posso. Então, galera, esse jogo aqui os caras estavam criticando. Número 3, eu acho que é o andar. Pra baixo, né? Até chegar no inferno. Os caras estavam criticando esse jogo porque aí não tem uma iluminação boa. E sei lá, cara. Não sei se os caras estão com razão ou não, porque o jogo tem que ser escuro pra dar medo, né? Apesar que o Slender tinha uma iluminação boa e dava muito medo. E esse jogo eu não sei como tu morre, como tu vive. Puta, eu não sei inglês, cara, então para de falar nesse rádio maldito. Vai tomar no cu. Cada vez que ele fala nesse rádio eu tenho medo. Bom, galera, estão falando aí, eu vi, eu tava lendo aqui no site Medo B. Ai, velho. Que em um certo andar houve um choro de criança. Acho que é 10 ou 20 andares abaixo. E eu não sei qual. Que merda é que vai acontecer? Eu não sei como eu morro, eu não sei o que que vai aparecer aqui pra me matar. Então. Que porra é essa? Bruno! Bruno! Caralho! A parede aqui fechou, velho! Eu não posso voltar no jogo! Que negócio é esse? Ai, meu Deus! Tipo, deu um barulho de parede se movendo, sabe? E fechou a parede! Ah, velho! Que jogo, filho da mãe. Tô no oitavo andar, mano. Bom, galera, eu não sei até onde eu vou chegar. Já? Sim. Não sei até onde eu vou chegar nessa gameplay. Tá tudo escuro aqui, velho. Mas eu vou chegar até. Cara, não vou estender esse vídeo, cara. Vou acabar ele por aqui. Ó, o medo da criança, né? Não vai parar, não. Bom, se eu morrer, eu paro já, pessoal. Que morrer e fazer todos os andares de novo vai ser tenso. Se eu não morrer, se pelo Bruno, eu nunca vou parar esse vídeo, né? Eu faço 2 horas de vídeo e eu não paro. Então eu tenho que decidir aqui, né? Deixar nas mãos do Bruno não tá valendo. Então, nossa. Não, o pior é que demora aparecer alguém pra te assustar aqui. E, bom, eu vou parar esse vídeo a partir que eu tomar um susto. Ah, vai ser fácil, já tomou já vários. Não, mas quero que apareça um monstro, cara. Eu não me engano, eu vi esse vídeo, parece que aparece um monstro. Beleza. Que? Sai daqui. Do 12º andar, bro. Eu tô ca... Que isso? Sai daqui! Cara, se vocês estivessem vendo uma facecam, eu tô apavorado aqui olhando pra baixo e não pra tela do PC. Ah, queria ver isso. Nossa, não, tu não vai ver. Eu já sou feio. Aí, galera, joinha pelos sustos do Vinícius. Ai, cara, eu não. Na boa, esse World Terror, esse quadro eu queria passar pro Moji, velho. Que não está aí no. Ah, Moji é noob, não assusta. Se,
Porque senão eu convidava ele pra esse vídeo, mas hoje não tá aí, né? Que era só aí, Bruno, que eu não consigo ver aqui. Meia-noite e 37. É a hora certa. Bom, achei dois caminhos. Eu vou seguir onde eu não desço mais. Ô Bruno, tô num labirinto aqui. É aí que o bicho pega, filho. Puta, eu vi um branco, mas acho que é a sujeira do meu PC. Que desgraça. Estou num labirinto, louco para tomar um susto no vileu. Tá, me perdi, Bruno. Agora pra onde eu desço? Ixi, eu que sei, não tô nem vendo. É, o Bruno. Desce. Desce pelo primeiro lugar que você vê. Filho da mãe, achei o lugar onde era o quê? 15º andar. Problema que não tem descida mais, Bruno. Eita. Eu acho que eu cheguei no andar limite. É isso aí, pessoal. Acabei de ver isso aqui. Que desgraça de vida. Eu não consigo não olhar pro PC. 15º andar de novo, vou voltar. Não, mas daí eu volto tudo. E aí, galera, dei dicas. Não, não dei. Isso aqui não tá ao vivo. Ai, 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 ai. Ah, tô descendo? Droga. Não, é pra descer. 16º andar, Bruno. Eita. Isso aqui dá medo, fuzil. Tem que ser Ué, macho, mas parceiro. aconteceu alguma coisa diferente aí pra você também, não sei? Não, mas. Dizem que tem que varar muito nesse jogo pra ter medo. Então vai, filho. Por isso que o pessoal não gosta de fazer vídeo isso aqui, porque fica longo. Não, na Como é que, boa. né? Na Nós boa. temos. Nós temos todo o tempo do mundo. Não. Que isso. Se eu ir até meia-noite e meia e não der nada, já era, gente. Ninguém ia ficar aqui assistindo Até que horas? meia-noite e meia. Pois já é meia-noite e 40. Eita. Que horas falou que era aquela? Meia-noite e 37. Tá. Bom, até meia-noite e 50, então. Ah, não. Até 1h30. Não, sai daqui. É que não. Estender muito não dá, velho. Já tá aqui quase 10 minutos ou 10 minutos de vídeo. Eu não quero. Olha, 19º andar. Não dá. Eu não achei que era tão longo assim. Ah! Que porra é essa? Tomar no cu! Ah, tu tá rindo porque tu não viu o que eu vi. Tu não viu o que eu vi. Que você viu? Parecia uma escuridão no meio da. Me atravessou uma escuridão. Achei que o monstro ia me matar. E a tela começou a ficar tremida. Velho do céu. Tô falar que nem o Zé Graça. Tô de peito aberto aqui. Ele tá querendo se fechar. Meu Deus, velho. Que merda! Sai daqui! Que isso? Ih, vai morrer. Ah! Que é, filho da mãe? Ah, não. Já era, galera. Tomei susto. Vamos até meia-noite e 50, pelo menos. Esse foi bonitamente. Foi, nem eu. Ah, não apareceu o Jason aqui, cara. Jason quer te pegar. É É seu. mesmo? Tipo, apareceu ele caminhando assim. Tipo, e aí, bro? Eu te conheço em algum lugar? Que negócio é esse? Você vai ver no vídeo, velho. Nossa. 24. Labirinto de novo. Bom, deu. Cara, quem é o viado, filho da mãe, que falou que tem que andar bastante nesse jogo? Não deu 10 minutos, achei que ia ser que ter 2 horas de vídeo aí pra aparecer algum susto. Era a minha esperança. Eu já tomei susto, já tomei susto. Tô tomando caralho. Ai, ai, ai. Tipo, começa a tremer tudo e aparece o Jason. Mas ele some, ele não mata ninguém. Por que que o Jason não mata? Ele não puxou o facão dele. Dizem que esse SCP é o mais aterrorizante antes do Container Breach.
Cara, não tenho nada a falar desse jogo, né? Que eu não consegui rodar ele aqui. Lag. Então vocês já vê a potência do meu PC lixo. Andar 27, Bruno. Vou chegar ao 30 aqui já era. Vai, filho, vai. Mano. Tu vai me informando da hora certa, hein? São exatamente meia-noite e 42. Sabe aqui. Que é meia-noite e 50. Na boa, se ele aparecer pela segunda vez, eu desisto. Não é. Ah, voltando ao Moji. Por que que o Moji era bom pra esse quadro? Morri! Morreu? Eu morri, galera. Voltando aí. SCP. Bom, esse jogo não dá susto seguidamente, pelo que eu percebi, mas ele me deu um baita susto já. Foi maior que Slender, se vocês perceberem, porque Slender eu já joguei demais. E eu caí, cara, de algum lugar. Como é que eu vou saber que tem um buraco no meio dessa escuridão? Andar 28, eu caí de algum lugar. Então, quando você estiver andando 28, olhe pro chão assim severamente para não cair. Ué, mas você voltou aqui andar. Primeiro. Ah, corta esse vídeo aí, Ué. ó. Corta lá pro andar 20 já. Tu acha que eu vou andar 28 andares de novo? Aham. Eu vou acabar o vídeo aqui. Eu até a minha morte. E vocês puderam conferir Jason, um buraco. Que. O buraco. Eu caí no buraco, morri e fechou o jogo. Que nem o Slender antigo, né? Que o novo já não fecha o jogo. Mas é isso aí, pessoal. SCP 28. Não? É 28? Não? Qual é o nome SCP? B, não lembro, cara. Eu sei que era o 48 andar, não 28 andar. Eu já me confundi aqui. Mas eu vou encerrar o vídeo por aqui, galera. Se você tiver sugestões de jogos. Caralho, tá dando barulho aqui. Será que se eu ficar parado aqui o bicho vem? Não sei. Mas então é isso, galera. Se você tiver sugestões de mais jogos de terror, mande. Então, eu tenho alguns jogos que eu posso lançar, aí eu tenho que ver. Para nossa alegria, acabou o espaço do meu PC, mas voltei pelo de novo. Para de falar no rádio, mano. Mas então é isso, galera. Se você tiver sugestões de jogos, mande nos comentários. Eu não vou fazer outro SCP. Tem muitos jogos de terror, pode te dar muitos sustos. Esse aqui me assustou bastante porque eu não conhecia nada. E o Bruno presenciou isso. E o que ele fez? Riu. Como vocês todos do YouTube ainda. Quem não riu no meu susto, né? Eu sei que eu sou novo, mas. Pra tomar susto é uma desgraça. Bom, então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, clique no gostei aí pra ajudar na divulgação. Ai, ai, se inscreva no canal pra ficar atualizado aí. A cada 2 ou 3 semanas eu upo um vídeo de terror. E vê meus outros quadros, meus outros projetos. E aproveite para entrar no canal do Bruno Broda e se inscrever, que vai estar aí na descrição. Confere os projetos dele, o trabalho dele aí no YouTube. Que é melhor que o meu, eu garanto. Ah, tá. Mas então é isso. Eu vou encerrar o vídeo e se. Eu já falei isso, né? Nossa, o medo é tanto aqui. Então, um grande abraço aí, galera. Deixe seu comentário, seu jogo, tudo. E deixe o resto para o Bruno. É isso aí, galera. Quem gostou do Vinícius tomando susto aí, quer mais vídeos de terror aí para o Vinícius, dá um joinha, curta. E adiciona o favorito aí. Vamos aí, cara. Não toma muito mais sustos. Um grande abraço, falou a todos. Falou.